Então, pessoal, nós vamos começar, tá certo? Daqui a pouco, provavelmente, chegam outras pessoas. A gente vai aceitando aqui, mas já chegou o nosso horário e eu vou apresentar para vocês o nosso palestrante de hoje, tá bom? Então, eu sou Thalita, faço parte aqui da equipe do Telesaúde, da SES, da equipe de Teleeducação. Hoje nós estamos com a web palestra Saúde Mental em Tempos de Pandemia e temos a honra de contar com a parceria, né, ilustre do Dr. Bruno Severo, professor da UFPE, doutor em microbiologia, pós-doutor em medicina. E tantas outras formações belíssimas. Para a gente é um prazer enorme poder proporcionar, poder compartilhar esse momento com o Dr. Bruno e com vocês. Então, agradecemos a participação de vocês. A gente convidou principalmente profissionais de saúde, estudantes, que não está sendo fácil, né, lidar com essa situação epidemiológica. Mas a gente precisa também desses momentos de diálogos e fortalecer nossa rede. Então, se vocês precisarem, se tiverem alguma dúvida, podem escrever no chat. Eu vou, cuidar das dúvidas de vocês para depois passar para Dr. Bruno. Dr. Bruno terá inicialmente 30 minutos e, posteriormente, nós teremos 20 minutos para discussão. Então, vocês podem colocar as dúvidas no chat e depois o Dr. Bruno fará os comentários, tá bom? Eu desejo que a gente tenha um momento muito, muito bom, né? Muito gratificante. Eu vou passar então a palavra para o Dr. Bruno. Opa! Boa tarde. Tá todo mundo vendo? Tudo certinho? Pronto. Primeiro que tudo, eu quero agradecer o convite, todo o cuidado, todo o carinho, eu posso dizer, da equipe da Secretaria de Saúde, desde o primeiro contato, em ter um momento diante de tudo isso que a gente está vivendo para falar um pouco da saúde mental, falar da gente, né? Eu sempre digo que quando eu dou uma palestra, a primeira pessoa que escuta o que eu falo sou eu mesmo. Então, tudo que eu vou falar para vocês é o que eu estou tentando também colocar na minha vida nesse momento. E eu sempre vejo o ponto positivo de tudo o que está acontecendo. Então, até essa dificuldade, esse transtorno que a gente está vivendo, lá na frente a gente vai perceber também o aprendizado. Então, eu quero agradecer à equipe, à sensibilidade, todo mundo. A equipe é massa, viu? Então, desde o primeiro momento, pensando com muito carinho. E o bom é que depois, vai ficar, disponível para que todo mundo assista. Então, que a gente possa levar uma mensagem positiva nesse momento de dificuldade que a gente está vivendo. Então, quero agradecer. O que é que a gente vai falar aqui? Eu não vou falar de dados epidemiológicos, vou falar da doença, do contágio, até vou falar de contágio, né? Como microbiologista, eu acredito no contágio, mas o contágio que eu quero falar aqui hoje é de um contágio das emoções positivas, do que a gente pode fazer ou deixar de fazer para enfrentar tudo isso, né, que nós estamos vivendo, né? Tem coisa que eu estou vivendo que eu só tinha visto em livro, né, em filme, né? Então a gente está vivendo e está repercutindo na nossa saúde emocional. Então, o que que a gente pode fazer para cuidar da gente? E diretamente aos profissionais de saúde, toda a minha admiração aos amigos profissionais de saúde, que a gente precisa primeiro cuidar de quem cuida. Eu acho que a carga, a pressão, toda a parte emocional está sendo muito pesada. Então, a gente precisa primeiro cuidar de quem cuida. Então, isso que eu vou falar aqui hoje é para você, para que você se fortaleça e possa, enfrentar, né, tudo isso que a gente está vivendo. Então, nós vamos falar um pouquinho sobre saúde mental em tempos de pandemia.
No final, podem fazer as perguntas, se não der tempo, tem os meus contatos, podem entrar em contato, né? Então, para a gente começar a falar sobre esse tema. Então, o que é que a gente vai ver aqui? Primeiro, nós vamos ver um pouco sobre saúde emocional. Como eu falei, o que a gente está fazendo ou deixando de fazer. Não só nesse momento, mas que a gente já vem deixando de fazer antes desse momento de pandemia. Então, esse momento, ele serve também como momento de reflexão. Eu nunca vi tantas pessoas olhando para si mesmo como nesse momento que a gente está passando. Então, esse é um lado positivo. Nós estamos de olho. Aquilo que está acontecendo dentro da gente. Vamos falar sobre afeto e motivação. É muito. Opa. Está escutando? Está dando para escutar? Sim. Pronto. Ó, nós vamos falar sobre afeto e motivação. O que a gente está fazendo ou deixando de fazer? Na nossa vida. Afeto hoje é uma palavra que a gente até utilizava muito, mas hoje a gente tem que colocar em prática de uma outra forma. Um bom dia, uma boa tarde, boa noite pode mudar a vida de uma pessoa. E hoje, nesse momento de pandemia, uma mensagem que você manda para uma pessoa pode fazer toda a diferença. Então, vamos falar desse afeto. Eu costumo dizer que a gente está vivendo uma obesidade tecnológica e uma desnutrição de afeto. Mas a pandemia, ela veio mostrar que a gente precisa utilizar a tecnologia para ter afeto. Então, isso aqui que eu estou fazendo com vocês. Dá para contar, né, quantas vezes eu tive que me referir a outra pessoa por uma tela, né, por uma webconferência. A última palestra presencial que eu dei foi antes da pandemia, né, bem antes, na semana, lá no Procap. E chegou na hora da palestra que tem uma hora que é do abraço. E eu disse, e agora? A gente não pode abraçar. Então, hoje o nosso abraço vai ser o sorriso. Então, no final, o nosso abraço vai ser o sorriso. Vamos falar também sobre motivação. Eu quero que vocês gravem aí duas palavras para vocês lembrarem no final. A primeira palavra que eu quero que vocês gravem é a essência. Gravem a palavra essência. E a segunda palavra é motivação. Porque a motivação que eu estou querendo passar para vocês não é uma motivação externa, Bruno, para vocês, mas cutucar, né, balançar, sacudir a motivação que já está dentro de cada um, tá certo? Vamos falar também sobre felicidade e sobre a pandemia. Felicidade não como uma coisa, uma busca excessiva, né? Eu tenho que ser feliz, porque a tristeza faz parte da nossa vida também. Agora a gente tem que saber administrar. Então vamos falar disso também. No início desse cenário, né, eu fiz até questão de colocar aquilo que eu estava colocando, divulgando para tentar levar informação, porque a gente está sofrendo por não só uma pandemia, mais uma infodemia, né? É um excesso de informação. Então, são várias informações que a gente está recebendo ao mesmo tempo e que isso pode afetar a nossa saúde emocional. Então, no início, falando de o que é coronavírus, acho que teve que reaprender a ter uma etiqueta respiratória, como espirrar, o que faz, o que não faz, já foi uma modificação. Depois, a gente teve que perceber e relembrar coisas que a gente já fazia antes, principalmente quando eu era criança. Não sei vocês, mas quando eu era criança na escola, antes de você fazer o lanche, a gente tinha que lavar as mãos. Então hoje a gente teve que voltar a lavar as mãos. Então foi outro cenário, lavar as mãos, né? Então, bem diferente desse cenário. Depois a gente veio e se deu de frente assim com o isolamento social. Então, nós somos seres efetivamente afetivos.
Imagine eu, o grande propagador do abraço. Dei um abraço, dei um abraço. Vamos liberar a ocitocina. E de repente eu digo: olha, para, a gente não pode mais abraçar. A gente não pode ter contato. O cumprimento agora é de longe, cansa o riso, né? Então, tudo isso, famílias distantes, né? Eu estou sem ver meu irmão, minha avó, várias pessoas. Então, o isolamento social, do ponto de vista epidemiológico, todo mundo aí sabe que é essencial para a gente conter esse espalhamento do vírus, né? Mas a gente começou a perceber o quanto é difícil e quanto é necessário, reaprender a ficar em casa. Então, eu coloco esse momento, já entrando no campo emocional, não como isolamento social, né? Mas como um retiro espiritual doméstico comunitário. O que é isso? Cada um está na sua casa. A gente precisa ressignificar, claro. É muito fácil a gente pedir para as pessoas ficarem em casa, mas uma coisa que eu estou batalhando muito agora é que a gente pode utilizar, mesmo de casa, o incentivo para pessoas ficarem em casa ajudando. Solidariedade também. A gente vai ver lá na frente. Então, a partir desse isolamento, os caminhos que a pandemia tomou. Toda essa mudança pode causar um estresse, a sobrecarga, o desgaste emocional, enquanto a gente aprende ou reaprende a conviver com algo, o novo, conviver com o novo. Então, eu vi pessoas indo para o supermercado, comprar muito papel higiênico, então, muito, muito mesmo. Já é, né? A psicanálise já mostra isso, porque as pessoas estão procurando tanto comprar papel higiênico. A questão da higiene. Muitas pessoas estavam brigando por álcool em gel, né? Então, a primeira coisa é eu me proteger. Depois que a gente passa por isso, a gente vai ter uma segunda fase, que eu vou explicar lá na frente. Então, quais são os caminhos da pandemia? Não sei se você dá para ver, para vocês observarem. Quem quero ser durante o COVID-19? Então, nós vamos ter três zonas, três momentos. O primeiro momento é o momento de medo, que é o que a gente já passou, muita gente já passou. Então, é comprar, né? É aquela questão de que a gente se irritar, de ficar em casa, né? De fazer tantas coisas movidos pelo medo. A gente, o excesso de informação também promoveu isso, né? Eu já recebi, como é que diz? Mensagem de WhatsApp, do ministro da Saúde, do Papa, do Tiranossauro Rex, de tudo quanto é lugar. Então, filtre, né? Isso ajuda a gente não promover o medo e não propagar o medo. No segundo momento que a gente tem é a zona de aprendizado. Então, a gente começa, né, a ficar menos controlador, vive um dia de cada vez. Percebe que aquele sentimento de finitude que a gente tem no medo, eu vou morrer, todo mundo vai morrer, né? Então a gente começa a aprender a conviver em casa. Eu costumo dizer que tem pais e mães que estão agora reaprendendo até a ser pai. O que é que eu faço com meu filho? A gente antigamente ficava rezando para ter um feriadão, para passar, né, uns tempos em casa, ou até quando está chovendo. Ah, eu queria ficar em casa. Hoje a gente está tendo essa chance de ficar em casa e a gente não está gostando. Claro, é muito difícil. Eu queria estar dando aula, dando palestra, indo para tudo quanto for lugar, né? Mas a gente começou a aprender. A terceira zona é a zona de crescimento. É o terceiro momento. A partir daí, eu encontro um propósito, eu começo a viver a fraternidade, a compaixão, a solidariedade, vivo o essencial. Né? Já deixo de acumular papel higiênico em casa, né? E já começo a me entregar e cultivo a fé também, a espiritualidade. Então, você vai começar a viver também que você mesmo dentro de casa, você mesmo vivendo tudo isso, você pode ajudar as outras pessoas e você pode significar e reaprender tudo isso que você está vivendo. Então, eu sempre digo que depois desse momento nós vamos sair pessoas diferentes. Não tenha dúvida que nós vamos sair pessoas diferentes. Então, a partir disso tudo, vamos provocar. Eu sempre coloco a saúde como
várias faces. Então, essa pizza que eu estou mostrando aqui para vocês tem a saúde física, social, emocional, mental, espiritual e profissional. A saúde física, eita, eu faço atividade, vou para academia, agora eu não posso. Pode. Você pode fazer algumas atividades dentro de casa, né? Então, tem vários vídeos de vários profissionais de educação física que estão mostrando que a gente pode fazer atividade dentro de casa. Por que fazer? Você vai liberar toda uma biofarmácia que você tem, que vai promover a sua saúde emocional também. Frequência cardíaca, melhora o sono, tudo, né? Então, saúde física, não deixe de fazer. A saúde social, o que está difícil agora é que eu não posso ir no cinema, eu não posso ir onde eu tinha o costume de ir. Mas a gente pode utilizar as tecnologias. Tem pessoas se falando pela varanda, pela janela, use as tecnologias para falar com outro, né? Então a gente precisa e ressignificar dentro da sua casa, né? O nosso primeiro ambiente social é a nossa casa. Então a gente também tentar conversar e dialogar nesse momento. Não se isole também. Saúde emocional e mental é o que a gente está fazendo ou deixando de fazer na nossa vida. Então, cuidar, filtrar, não acreditar em tudo que você recebe, mas acreditar que esse momento não vai ser eterno, ele vai passar. A saúde espiritual está relacionado não com religião, com crença, porque independente de crença ou religião, todo mundo tem espiritualidade. Então, ore, medite, reze, faça prece, né? Tem vídeos, eu coloquei vídeo para a gente meditar. Então, medite. Porque quando a gente está nesse momento, a ciência já mostra. A gente controla a respiração e no momento de ansiedade, o que o nosso cérebro quer é o quê? Oxigênio. Então, quando eu controlo a respiração, eu estou levando para o meu cérebro aquilo que ele precisa, que é oxigênio. Saúde profissional. Como eu disse, a gente teve que mudar a rotina, né? Até de sair de casa para ir para o trabalho. Então, tente estabelecer também horários dentro da sua casa, porque tem pessoas que estão dizendo que quem está trabalhando em casa está trabalhando até mais do que se estivesse sem o momento de pandemia, né? Então, procurar estabelecer também, certo? A gente precisa. Depois, quem tiver alguma dúvida pode, entrar em contato também, que eu respondo. Certo? Então aí vai as 7 dicas para manter a saúde emocional, né? Bem rapidinho. A tarefa de casa. Experimente outros hábitos. Eu acho que mais do que nunca a gente tem que experimentar. Então, cante, dance, vá cozinhar, vá tocar algum instrumento, né? Mude o hábito. A gente precisa mudar o hábito, né? Em que sentido? Para não cair numa rotina prejudicial. A gente precisa dentro da nossa casa. Vá cuidar das plantas, do cachorrinho, oferecer coisas boas a si mesmo, né? Comida. Muitas pessoas estão reaprendendo até a comer, né? Tem gente que comia em 5 minutos porque não tinha tempo. Hoje, você tem tempo, se você está em casa, de fazer a sua refeição, né? Então, oferecer coisas boas a si mesmo. Não fique se culpando, porque se você, em um determinado momento, você não tem cabeça, por exemplo, para fazer um projeto, para estudar, viva o seu tempo e ofereça coisas boas para si mesmo. Porque tem muita gente, eita, eu não consegui fazer isso, fazer aquilo, eu estou sem cabeça. Espere o seu momento, certo? Outra coisa que a gente pode fazer é não ficar parado, né? Tem gente que está acordando de pijama, não penteia o cabelo, né? Aí fica lá, né? Ah, mas eu estou usando álcool em gel. Gente, álcool em gel não tira a importância do banho, né? Então a gente tem que tomar banho, se ajeite, se arrume, né? Então, cria essa rotina e você não parar. Não parar também de ter contato com os amigos, com as famílias, manda mensagem, telefona, né? Videoconferência, o que for. Não fique parado. Atividade física também. Tenha um tempo só para você, converse com você mesmo, não é coisa de doido, né? A pessoa que mais escuta o que eu falo sou eu, né? Então converse com você mesmo. Eu altos papos eu estou batendo comigo mesmo. Então converse. A gente precisa também diminuir a expectativa. Sempre a gente pensa que tudo vai dar certo, né? Ou a gente tem aquela expectativa que eu quero ser feliz a todo custo. Não.
vamos ver lá na frente que a nossa vida é uma montanha-russa. Temos momentos altos e baixos. Então, diminuir, né? Eu sempre digo que o não é garantido. A gente vai em busca do sim, né? Então, diminuir a expectativa. A tristeza faz parte da nossa vida. Outra coisa é ser grato. Mais do que nunca nesse momento, né? Eu sempre peço que as pessoas agradeçam. Se for pedir agora que você pense em três coisas que você fez de ontem para hoje que você pode agradecer. Pense aí três coisas em 5 segundos. Três coisas que vocês fizeram de ontem para hoje e que a gente pode agradecer. Tempo. 5 segundos, toma água. Quem aí pensou em agradecer por isso aqui que eu acabei de fazer? Beber água. Tem muitas pessoas no mundo que o motivo de felicidade seria beber água. Quem está no hospital agora, o motivo de felicidade é você pegar um chumacinho de algodão, passar na boca e a pessoa sentir a água nos lábios. Beber água. Quem aí agradeceu por fazer xixi e cocô? Todo mundo faz xixi e cocô aí, né? Eu acho. Então, fazer xixi e cocô. Tem muita gente no hospital que o motivo de felicidade seria fazer cocô. Você só vai receber alta depois que fizer cocô. Tem muita pessoa que o motivo de felicidade é poder fazer cocô, xixi. Eu fico muito preocupada. Então, agradecer. Outra coisa, quem agradece por tomar banho? Teve um paciente uma vez no Hospital das Clínicas que ele chegou para mim e disse: ô, Bruno, minha felicidade seria eu poder tomar banho sozinho. Porque ele precisa que outra pessoa dê banho nele. Imagine se você agora fosse para o banheiro e não tivesse autonomia para tomar banho. Agradecer tomar banho. Quem aí agradeceu, por exemplo, escovar o dente? Tão automático. Teve um momento em 2018 que eu tive um problema do lado esquerdo do rosto. Fui para emergência, tomei medicamento, quase parte dessa. Quando eu voltei para casa, eu fui escovar o dente. Eu não consegui. Eu não conseguia colocar a pasta na escova. Eu não conseguia escovar o dente direito. Nesse momento, o motivo de felicidade para Bruno era escovar o dente. Agradeça, certo? A gente precisa também fazer parte, nesse momento, rede de solidariedade, rede de ajuda. Então, faça parte. Dá para fazer muita coisa de casa. O vizinho do lado, né? A gente precisa também. Então, a gente precisa viver nossas emoções. Viva cada emoção. Como eu falei já em vários locais, a nossa vida é uma montanha russa. Tem momentos que a gente está embaixo, tem momentos que a gente está em cima. E a gente precisa entender que até a tristeza contribui para a nossa felicidade. A gente precisa passar o medo. O medo é importante, a gente passar pelo medo. Muita gente, eu não quero ter medo, né? Não, eu quero ter medo, né? Então, a gente precisa passar por tudo isso para depois a gente entender o que aconteceu. Certo? Então, a partir daí, nós vamos viver um dia de cada vez. O que é que a gente está vivendo muito hoje? Eu costumo dizer que a depressão é um excesso de passado, o estresse é um excesso de presente, por isso que tem tanta gente estressada hoje, e tem muita gente com ansiedade, que ansiedade é excesso de futuro. Futuro esse que eu nem sei se vai acontecer, que é uma coisa que a pandemia está mostrando. Eu estou vivendo um dia de cada vez. Porque a minha agenda, eu nem estou usando mais. Então, a gente precisa deixar para trás uma bagagem, né? De culpa, do passado, de experiência negativa, de problema dos outros e também energias ruins. A gente precisa. Aí a gente entra na ciência da felicidade, né? O sucesso, muitas pessoas colocam como aquilo que eu tenho que alcançar para ser feliz. Não, né? A gente não precisa alcançar o sucesso. A gente tem que percorrer um caminho e buscar essa felicidade enquanto a gente caminha. Eu costumo dizer que a felicidade já está dentro da gente. Né? A gente fica buscando, procurando em tudo quanto é lugar, mas ela já está dentro da gente. Então, a gente precisa reaprender a buscar. E o que é que a ciência nos diz? Nós temos emoções negativas e emoções positivas. As emoções negativas, elas limitam o nosso pensamento e a amplitude do que a gente pode fazer. Enquanto as emoções positivas, elas vão expandir. Dica, tudo isso que está acontecendo, ninguém aqui, pelo menos, tem uma coisa que você possa agradecer. Ninguém aqui tem alguma coisa que está dando certo.
Se ligue nas coisas que você pode mudar. Aquilo que você não pode mudar só vai consumir, vamos dizer, no modo bem pernambucano, o seu juízo. Então, potencialize as emoções positivas. A partir daí, né, nós vamos liberar toda essa biofarmácia, né? Tudo isso, ó, gratidão, fazer exercício físico, dopamina, né? Ver o lado bom das coisas, serotonina, né? Massagem, exercício físico, ocitocina, troca de afeto, né? Então a gente pode, nós temos uma biofarmácia dentro da gente e que a gente pode usar, né? Emoções positivas. A partir daí, o que é que a gente pode fazer, né? Dentro dessa perspectiva da saúde mental com a pandemia, quais são as dicas para a gente, né, já chegar no final? Não se isole, né? Tire um momento para conversar com outras pessoas e interagir, seja pelo celular, pelas redes sociais. Não se isole. Evite ler, ouvir e ver notícia que pode te deixar ansioso ou angustiado. Agradecer três coisas, vocês já fizeram aqui. Registrar, relembrar ou partilhar alguma experiência, né? Ver fotos antigas, ver alguma coisa que você vivenciou e que você pode. Tem gente que está comemorando, tem o hábito de comemorar coisas ruins. Eu conheço pessoas que comemoram um dia que bateu com o carro, né? Gente, vai bater. Quanto tempo faz? 30 anos que eu bati com o carro. Não, comemora coisas boas, né? Não pare de ter cuidado com você. Não pode deixar de tomar medicamento, de fazer exames, né? É necessário. Então, não deixe de cuidar de você. Precisa também, né? Exercício físico e beber água. Não esquecer da espiritualidade, meditar, orar, rezar, ressignificar esse momento, né? Dar um novo sentido. Cuidar de planta, do cachorro, do gato. A ciência mostra isso, que quando a gente faz, a gente libera várias substâncias do nosso corpo que vão promover a diminuição, por exemplo, da ansiedade. Rir. Quando a gente ri, a gente vai ter o fluxo sanguíneo aumentando, o sistema imunológico fica muito mais forte, os hormônios do estresse caem, a tensão física e mental também cai. E está comprovado que o riso até combate a dor, tem um efeito, né, analgésico, né? Vai diminuir aí também o cortisol, que está relacionado a medo, à ansiedade. Ri. Ri até de você. Chega no espelho e começa a dar gargalhada. O riso, o cérebro já vê como um sinal que você está rindo. Ele vai perceber se você está rindo de verdade, de mentira, mas riso, né? Brincar com os filhos, brincar de coisas que, né? Tem pai e mãe voltando a brincar de brinquedos, brincadeiras que eles tinham deixado há muito tempo. Cantar, eu não sei cantar, minha gente, mas eu canto. Eu canto, eu cantei um dia desse aqui. Eu estava um pouquinho para baixo, fui para a janela, comecei a cantar uma música. Chamei meu sobrinho, a gente gravou um vídeo. Desenhar, teve uma pessoa que eu estava incentivando ela a desenhar. Ela mandou o desenho para mim, ela desenha belíssimamente bem. Aí ela disse que a última vez que ela tinha desenhado na vida foi em 2001. Aí foi preciso uma pandemia para que ela voltasse a desenhar. Pinte, leia, releia livros, vê filmes, criar um planejamento dentro da sua casa também, de rotina, dividir atividades, né, minha gente? Porque, ó, os homens estão se escorando aí nas mulheres, viu? E o trabalho de casa não é só de mulher, não, viu? É de todo mundo. Então, vamos lavar louça, enxugar louça, fazer faxina, né? Eu já arrumei gaveta, já lavei louça, eu só não sei fazer feijão. Porque feijão é um dom, é uma arte e eu não tenho esse dom, né? Atos de bondade, né? Solidariedade, o perdão, ajudar as pessoas que estão precisando. Tem muita gente precisando. Então, entre nas redes sociais tem um lado bom. Muitos lugares, né? O próprio governo do estado tem um link para as pessoas que você pode ajudar sem sair de casa, né? Então é muito importante. Peça ajuda também se você sentir com ansiedade, com depressão, estressado, ou até com pensamentos suicidas. Então, pedir ajuda, né? A gente precisa, né, nesse momento, sinalizar, né, tá pedindo ajuda. E a partir disso, né, a gente entra no finalmente, né? Dentro desse finalmente, as pessoas pensam assim, dentro das várias faces da saúde, só vou ser feliz depois que eu conseguir a promoção,
eu consegui emagrecer, quando eu acabar de pagar as prestações do carro. Não, gente. Você não vai ser feliz só depois que tu pagar compor o carro em 300 prestações. Aí você só vai ser feliz depois que tu pagar a última parcela, não. A gente vai ser feliz dirigindo o carro, certo? Então, essa fórmula está errada. O sucesso não vem antes da felicidade, né? A felicidade é que vem antes do sucesso. Então, felicidade não é o ponto final. Felicidade é o caminho que eu faço até chegar lá. Então, a gente pode ser feliz no meio de tudo isso que a gente está vivendo. Eu não vou deixar para ser feliz só quando a pandemia acabar. Nada disso, né? Aí o povo pensa assim, eita, Bruno é feliz o tempo todo, ele é professor de felicidade. Não, minha gente, vocês não sabem, eu acordando de manhã. Né? É a visão do inferno. Ó, olho cheio de remela, um bafo triste, o cabelo, aquele tá amarrado, ó, em nome de Jesus. Né? Então, o que é que eu vou me motivar? Olho no espelho, começo a rir de mim mesmo, tomo banho gelado é ótimo. Eu não, aqui em casa não tem banho morno nem quente, não, é só gelado. Molho o pulso, molho a barriga, molho o pé, conta até três, faz uma oração e pula dentro d'água. Você fica motivadíssimo. Deixa eu ver qual o próximo. Pronto. Aí, a partir daí, vai para o final. Lembra, né, das duas palavras que eu pedi lá no início, né? Então, eu coloquei essa foto aqui, que ela é muito significativa para mim. É uma árvore. Eu entrei na Universidade Federal como professor universitário em 2009, né? Então, desde 2009 que eu sou funcionário público federal. Aí eu estou lá. Quando eu entrei no dia da posse, eu plantei uma árvore, um ipê rosa que fica lá. Então, desde 2009, no dia 29 de outubro, eu vou lá e tiro uma foto. Então, no primeiro ano de vida dessa árvore, ela foi atacada por lagartas. Gente, foi tanta lagarta, tu não tem noção. Eu salvei a árvore, tirei lagarta por lagarta, botei remédio, ela se salvou. Primeira vez que eu salvei a árvore. No segundo ano de vida dessa árvore, veio um homem da limpeza urbana com um facão e queria cortar minha árvore. Eu agarrei ele, entrei em luta corporal, não corte minha árvore, salvei minha árvore pela segunda vez. Ela ficou ainda com as marquinhas lá das facadas, né? Salvei a árvore pela segunda vez. No terceiro ano de vida dessa árvore, ela veio um cavalo. Né? Na Universidade Federal tem uma fauna exótica. Né? Tem uns cavalos que ficam soltos lá. O cavalo começou a comer minha árvore. Eu botei o cavalo para correr. Tentei levar um coice. Salvei minha árvore pela terceira vez. Num quarto ano de vida dessa árvore, né, que nasceu para sofrer, ela foi atropelada. Ou seja, veio um caminhão do lixo, deu uma ré e atropelou a árvore. Atropelou. Pá, bateu nela de ré. Um caminhão do lixo. Fui lá, remendei a árvore, botei umas madeiras. Ela ficou um pouquinho troncha, mas tá lá. Até 2016, ela não sofreu mais. Não sei se vocês lembram, 2016 choveu muito na região metropolitana, na Mata Sul do estado, algumas cidades ali também do Agreste, e alagou tudo, né? Palmares, Ribeirão, Água Preta, foi muito alagamento. Aí choveu, e quando chove em Recife, a gente não consegue sair de casa. Aí eu não fui trabalhar nesse dia. Aí ligam para mim de tarde da universidade. Professor, seja forte. Quando alguém liga assim para você, o que é que você pensa? Eu já penso, quem morreu? Aí eu disse, não, professor, não foi não. Seja forte, você já falou isso. O que foi que aconteceu? Não, professor, foi sua árvore. O que aconteceu com ela? Foi um raio. Caiu um raio na sua árvore. Gente, caiu um raio em 2016. Torou ela no meio. Agora eu pergunto, o que é que essa árvore tem de tão forte que ela não caiu na primeira dificuldade? O que ela tem de forte é raiz. Nós não temos raízes, mas nós temos aquela primeira palavra que eu falei lá no início, essência. Eu não sei qual é o raio da sua vida, eu não sei qual é o caminhão do lixo da sua vida, eu não sei qual é a lagarta da sua vida, eu não sei qual é o homem do facão da sua vida, mas todo mundo aqui tem algo ou alguém que pode provocar algo que queira derrubar você, não é? Então, esse momento de pandemia, a gente aprenda com a árvore. Vai passar. Ela está lá até hoje, certo? Essência. E a segunda palavra foi motivação. Lembra que eu pedi? Então, as pessoas costumam dizer que motivação não dura para sempre. Bem, nem o banho. Por isso que a gente tem que tomar banho todo dia, né? Então, a gente precisa ter motivação todo dia.
Aí eu lembro motivação, motivo para fazer uma ação. Quando eu era estudante, né, da primeira graduação, eu pegava um ônibus chamado Barro Macaxeira. Não sei se vocês sabem, praticamente assim na frente, Via Inferno. Quando eu pegava esse ônibus, a gente era contra todas as leis da física, né? Se o ônibus freasse, dois corpos ocupam o mesmo lugar no espaço, você fica lá. E eu peguei um lotado e um homem muito fedorento estava assim na minha frente. Aí ele ficou assim, quem é pequeno sofre, né? Aí eu estava assim, aí eu disse, motivação, porque eu estava ficando já amarelo com um mau cheiro. Aí os meus amigos tudo rindo e eu lá, né? Não, tem que fazer algo. Motivação, motivo para fazer algo. Aí eu peguei assim minha mochila, tirei o meu desodorante lá e mirei, né? Bem na área dele. Aí os meus amigos, faz isso não, tu é doido. Aí ele virou para mim e disse, o que é isso? Aí eu disse, sempre suspeitei desde o início que você não sabia o que era. Gente, todo o Barro Macaxeira bateu palma para mim, com exceção do motorista que estava dirigindo. Então, motivação é isso. Né? A gente precisa sair do nosso momento, sair desse momento de dificuldade que a gente está passando para promover algo melhor. E eu acredito que todo mundo aqui vai ter um desodorante para usar no momento de dificuldade. Né? Cada um tem um desodorante diferente. Então, era isso que eu tinha para falar para vocês. Né? Ficaria aqui falando mais, olha, horas e horas. Mas eu quero que vocês potencializem aquilo que vocês têm de melhor. Né? Todo mundo aqui já passou por dificuldade. Aquela dificuldade que você pensou que não ia conseguir superar e que você hoje está aí na frente, escutando e vendo o que eu estou falando. Você é mais forte do que qualquer dificuldade que você possa enfrentar. Saúde mental, saúde emocional, abraço fraterno, virtual, e que o abraço da gente seja sorriso. Gratidão, e vamos promover aí, né, as emoções positivas. Gratidão a essa equipe massa, né, da Secretaria de Saúde, né, da Teleeducação, Telesaúde, todo mundo está assistindo, tá? Abraço fraterno. Oi, gente, obrigada, professor Bruno. Muito bom poder te ouvir. Está sendo um alívio aqui na nossa alma também. Só para dizer a vocês que a gente está aqui na Secretaria Estadual de Saúde, mantendo a distância entre nós. Para quem chegou depois, eu sou Thalita, faço parte aqui da equipe. Saúde. Maria também está aqui do meu lado, que o professor Bruno conhece muito bem. Conheço. E eu também estou com o doutor psiquiatra Carlos Gustavo. Eu vou passar a palavra para ele se apresentar e a gente vai seguir agora para a parte da discussão. Quem tem alguma dúvida, pode escrever aqui no chat. Pode ser tanto para Dr. Bruno, né? E aqui representante da Gerência de Saúde Mental da SES, da Secretaria Estadual de Saúde, nós temos o Dr. Carlos Gustavo, tá bom? Bem, é um prazer, né, também estar participando e foi maravilhosa essa apresentação que o Dr. Bruno fez. Eu acho que nós temos que buscar mesmo a felicidade, né, independente das circunstâncias em que nós vivemos. Bem, a Secretaria de Saúde, de Estadual de Saúde, né, na sua gerência de saúde mental, a gente tem trabalhado, né, nessa parceria com a Telesaúde há algum tempo. E nesse momento de pandemia, a gente também está buscando, né, fortalecer esses vínculos, essa união. E aí, como gerência estadual de saúde mental, a gente está aqui passando, né, a todos que estão nos assistindo, que depois vai ser reproduzido esse material. Que os equipamentos de saúde mental da nossa rede de atenção psicossocial, né, a nossa RAPS, está funcionando sim. Nossos centros de atenção psicossociais, nossas unidades de acolhimento, nossos CAPS, seja as suas modalidades tipo 1, tipo 2, tipo 3, 24 horas, tipo álcool e outras drogas, tipo infantil juvenil, estão funcionando. Claro que respeitando, né, as regras da vigilância sanitária e as orientações do Ministério da Saúde sobre.
o contato físico, né, é, a questão do, da aglomeração. Mas nossos serviços estão abertos, né, estão disponíveis para atender a população. E nós acreditamos que nesse momento, né, dessa pandemia, a saúde mental também não pode ser negligenciada. E muita gente, né, tem mostrado um sofrimento maior pelo isolamento social, né? Estão tentando se reinventar e descobrir a felicidade, né? A gratidão, né? Dentro do seu espaço domiciliar, dentro das suas famílias, dentro, do seu, dentro de si mesmo. E é importante que a saúde mental esteja junto. Então, a gente está assim, com todos os equipamentos funcionando, com exceção de, dos ambulatórios, né? Porque tem uma aglomeração bem maior e fica mais difícil. Mas a gente tem apoiado, sim, todos os equipamentos de saúde mental para que estejam funcionando, respeitando as regras do, do isolamento social e das aglomerações. E esses espaços estão disponíveis, não só para as pessoas que já fazem tratamento lá, né, por algum transtorno, algum sofrimento mental, seja pelo, também pelo uso de drogas, mas também para a população em geral que precise dessa ajuda. Basta que esses serviços vão ser feitos agendados, um, agendados é uma demanda livre espontânea, mas há um certo agendamento, né, para evitar aglomeração, para que a pessoa possa ser acolhida, atendida e passar por uma, um acompanhamento psicossocial para essas pessoas. Para além disso, também teremos acompanhamento, né, dentro dessas unidades da equipe disciplinar com psiquiatras também, né, psiquiatras clínicos que, assim necessário, na parte da, de álcool e drogas, para atender, se necessário, a população. Nós temos visto muitas pessoas precisando também dessa telesaúde, né, dessa teleconsulta. E a gente está, né, com uma rede grande de solidariedade, né, de vários equipamentos, de, do Conselho Regional de Psicologia, do Conselho Regional de Medicina, de outras especialidades de serviço social, terapia ocupacional, físico, educadores físicos, né, fono, todos se mobilizando para fazer, de alguma forma, orientações, né, via online, respeitando, né, esse momento do nosso isolamento social. Para além disso, a gente está disponibilizando algumas informações científicas, porque nós acreditamos que três dispositivos devem ser fundamentais nesse momento de pandemia. Primeiro, são disponibilidade de profissionais de saúde, uma equipe multiprofissional de saúde adequada para atender a demanda, não só de quem já tem sofrimento, como da população. Segundo, disponibilidade de meios eletrônicos, Facebook, Instagram, Twitter, telesaúde, para que a população peça a informação, tenha esse atendimento de qualidade. E terceiro, é a propagação de informações científicas claras, orientando sempre aos usuários, aos profissionais e à população de buscar informações científicas. Porém, com tudo com zelo e com disciplina. Por que é importante isso? Porque o excesso de informação também pode levar ao adoecimento da pessoa. E é importante que você mantenha a sua saúde mental, né? Busque um contraponto, informações negativas com as informações positivas, que você recebe coisas boas e ruins na sua mente, na sua vida. Né? Para além é extremamente importante, né, fortalecer esse lado para dentro de si. E aí, por fim, eu queria ressaltar que não basta só você cuidar do seu EPI externo, né, os equipamentos de proteção individual. Importante também cuidar do EPI interno, né? Do que é o EPI interno? É sua saúde mental, é sua saúde física. E para isso a gente precisa voltar-se para nós mesmos, sempre pedindo ajuda. E para vocês profissionais que estão na linha de frente, fica a disponibilidade de cada unidade de saúde que está atendendo ao COVID-19, muitas delas já implantaram, estão no processo de implantação, de rede de apoio aos colaboradores, aos profissionais de saúde, para que eles possam ter um suporte, né, nesse momento que estão fazendo um atendimento. Então, sintam-se à vontade, podem pedir ajuda, vençam esse preconceito, esse estigma que tem muitas vezes da saúde mental, né? Você não tem uma loucura porque você busca ajuda. Todos nós estamos nesse mesmo barco, uns com mais sofrimento, outros com menos, mas todos nós precisamos nos apoiar. Muito obrigado. Obrigada, doutor Carlos. É, pessoal, até agora a gente recebeu apenas um comentário. Fiquem à vontade se quiserem enviar comentário, dúvidas, mas eu vou ler o comentário que é para o professor Bruno. Foi de Davi, ele disse que pode te enviar uma receita de feijão.
Agora a gente está aguardando o comentário de vocês, o comentário, dúvidas. Estamos aqui à disposição, não é isso, professor Bruno? Isso. Mas se não tiver, se tiver, assim, todo mundo ainda está refletindo sobre o que o professor Bruno conversou com a gente, fiquem à vontade também. A gente vai disponibilizar essa apresentação, certo? No nosso canal. Eu coloquei aqui no chat o portal do Núcleo de Telesaúde da Secretaria Estadual de Saúde de Pernambuco. E vou aproveitar então ler aqui o comentário da Carla. Ela colocou: obrigada, parabéns pela iniciativa. A palestra proporcionou valiosas reflexões. Desejo força para todos nesse momento. Gratidão, Carla. Então, gente, alguém quer fazer mais algum comentário? Tá, o da gente tá. Eles colocam no chat. Se alguém tiver alguma dúvida, quiser comentar, pode enviar aqui no nosso chat, tá bom? Eu acho que é a Ionara, né? Desculpa se eu não li certo o teu nome. Aí tá aqui, ela escreveu: excelente palestra. E sim, vou aproveitar então para dar alguns informes. A gente está fazendo uma agenda de web palestras semanalmente aqui no Núcleo de Telesaúde. Na próxima semana, na terça-feira, a gente vai ter um momento com a doutora Juliana Schettini, que vai conversar sobre o pré-natal em tempos de pandemia, em tempos de Covid, porque a gente recebeu vários comentários de profissionais da atenção primária com dúvidas de como lidar com a gestante, né? E a gente também vai fazer uma agenda com o doutor Carlos, que também está aqui conosco. Então, acho que serão momentos muito, muito bons para a gente poder se apoiar, mesmo distantes territorialmente, né? Mas a gente precisa se fortalecer por meio dessas reflexões, por meio dessas aproximações que a tecnologia permite que a gente faça. Mas parece que não tem... Ah, tem aqui outro comentário. Esse vai ser para o doutor Carlos. Sim. Maria Rosimere, se você puder, Rosimere, depois coloca o nome do município onde você trabalha e qual o serviço de saúde, só para a gente te ajudar mais, tá? Mas a pergunta que ela fez: essas pessoas serão atendidas onde? Bem, excelente pergunta, Rosimere. Essas pessoas vão ser atendidas, né, em cada município, mesmo que elas estejam com caso de Covid, né, elas vão ser direcionadas para as unidades de saúde de referência para o Covid. E nessas unidades tem estruturado equipes psicossociais, né, psicólogos, psiquiatras, enfermeiros, terapeutas ocupacionais, assistentes sociais, para atenderem em loco nas enfermarias, né, nas unidades hospitalares que atendem ao Covid, essas pessoas. Caso essas pessoas não tenham suspeita de Covid, sejam pessoas familiares, né, que tenham algum sofrimento, a recomendação é que essas pessoas possam, né, que não estejam com suspeita de Covid, possam buscar as unidades de saúde mental, né, de toda a rede de atenção psicossociais, como os centros de atenção psicossociais, né, ou as unidades de atenção básica que vão ser referenciados para os CAPS, né, que são os centros de atenção psicossociais. Daí elas vão ser acolhidas, atendidas por profissionais, e já havendo a necessidade, pode ser feito algum tipo de terapêutica, seja terapêutica não medicamentosa, como um acompanhamento, né, durante esse período de sofrimento, ou medicamentosa, a depender da avaliação do profissional médico que vai estar na unidade. Mas é importante ressaltar que essas pessoas não estão desassistidas, sejam até aquelas que precisam estar internadas por conta de testes, ainda para firmar o diagnóstico de Covid, elas podem requerer do serviço social, da psicologia e do seu médico assistente, né, o atendimento psicológico e psiquiátrico nas unidades onde elas estão. Né? Cada unidade tem que cuidar de uma equipe psicossocial, estão se estruturando mais outras para que possa se expandir esse atendimento.
E é muito importante disponibilizar isso para o paciente, porque às vezes ele está em sofrimento e ele não quer falar sobre isso. Covid já gera um sentimento de raiva, de frustração, de solidão dessas pessoas. A gente tem que vencer essas barreiras. Né? Os profissionais que atendem essas pessoas também sentem sentimento de frustração, temores por transmitirem o Covid para os seus familiares, o risco de amigos próximos serem contaminados. Mas é importante que todos nós possamos vencer essas barreiras. Então, todos os serviços têm equipamentos profissionais, estruturados, para poder atender esses pacientes. Obrigada, doutor. Mas tem outra pergunta aqui para o senhor. É de Karine. Karine, ela colocou o município. Faço parte da equipe do NASP, do município de Goiânia. A equipe pode ajudar também neste atendimento ou apenas os CAPs? Bem, excelente colocação, Karine. A equipe do NASP, Núcleo de Atenção à Saúde da Família, pode e deve sim apoiar, né, todas essas pessoas em sofrimento, principalmente aqueles que estão em isolamento social, os idosos, com comorbidades, que estão restringindo suas saídas para fora de casa e podem sim, devidamente equipados, né, com EPI de proteção, irem fazerem, né, esse atendimento para essas pessoas que estejam em sofrimento. E daí, identificando alguma necessidade, pode referenciar para os CAPs ou pode só ofertar outro tipo de suporte. Entendendo que o suporte psicossocial, né, no momento de crise, ele pode ser presencial ou pela online, né? E aí vai depender de cada pessoa. Nós tínhamos antigamente uma prática muito interessante, né, antes de existir toda essa internet, que era o hábito de escrever cartas, né, correspondências. E por não ser interessante para as pessoas mais idosas trabalharem isso. Fora isso, orientar essas pessoas também a ter práticas de leitura, rodas de conversa, cordel, né, que são tudo próprio da nossa região, para interagir e alimentar suas mentes com coisas boas. Então, sim, o NASP pode estar sugerindo essas ações, né, o cuidado intradomiciliar de saúde mental dessas pessoas que estão nesse isolamento social. Certo, temos mais outra pergunta, que legal agora que você está mandando, está ficando muito bom. Para o doutor Gustavo, é de Maria Rosemary, ela é de Recife, da Fiocruz. Ela referiu que os profissionais de saúde que estão na ponta, atendendo os profissionais, atendendo os usuários, poderão ter acompanhamento com psiquiatra e psicólogos, onde trabalhe, não tenham esses profissionais da saúde mental? Sim, pode sim. Nós temos uma rede, né, em cada unidade de saúde hospitalar ou nos municípios, para aqueles caras que não têm suspeita de Covid, né, a rede de atenção psicossocial. Mas isso é uma coisa muito boa, tem se manifestado nessa pandemia, a solidariedade. Então, há grupos de profissionais, né, psicólogos, psiquiatras, disponibilizando atendimento online dessas pessoas, né, para que elas se sintam mais fortalecidas, acolhidas nesse momento de sofrimento que está tão, tão grande nas pessoas pelo isolamento social. Se você tem um desejo de ser presencial, eu recomendo que você pode procurar a unidade de saúde, sim, né, recomendando você usar o seu EPI. Né, o profissional que está na unidade certamente estará usando o seu EPI também. Isso não impedirá o atendimento, né? Mas aqueles que têm muito receio de sair dos seus domicílios podem estar buscando essas redes online. E se, por último, você não tem, né, uma rede, acesso à rede online, não tem a possibilidade de sair de casa, busque interagir, né? Tantas coisas interessantes que tem para se fazer. Você pode aprender novas habilidades, como o Dr. Bruno falou, aprender a cozinhar feijão, aprender a cozinhar, costurar, passar. Isso também estimula não só a saúde mental, como evita outras doenças, né? Aprender novas habilidades está comprovadíssimo que evita até doenças como Alzheimer, né? Pode retardar o aparecimento de doenças como Alzheimer e tantas outras. Então, aproveite esse momento para aprender novas habilidades, tá bom? Então, obrigada, Gustavo. Agora, só para compartilhar com vocês dois comentários. Um de Marlise, ela colocou excelente as explanações de Dr. Bruno e Dr. Gustavo. E Sinara também fez um comentário. Agradeço ao professor Bruno e à Secretaria de Saúde pela bela motivação.
Ficou lindamente claro o quanto a felicidade está em nós e na simplicidade das coisas. Queria que todo mundo pudesse ouvir essas palavras valiosas. Obrigada, Sinara. Belíssimo. É, mais alguém quer comentar? Karine também agradeceu. Mais alguém quer comentar? Já estamos no finalzinho, né, do nosso tempo, mas a gente está à disposição, se alguém quiser ainda comentar. Mas eu vou, então, passar para o doutor Bruno fazer a finalização, né, da fala dele. Mas, em nome da Secretaria de Saúde, em nome da equipe do Telesaúde, nós agradecemos imensamente essa sua participação. Foi maravilhoso. E eu já recebi umas mensagens aqui nos outros ambientes de que a gente precisa fazer outros momentos com o senhor. Com você. Olha, ele quer fazer um momento com o senhor. Vamos nos dar as mãos. Vamos. Então, assim, eu só tenho o que agradecer, né? A gente fica um pouco preocupado, como eu falei, a última palestra que eu dei presencialmente foi lá no Procap. E foi muito complicado a gente não poder fazer aquilo que está acostumado a fazer, ter o contato. Eu creio que aqui no Nordeste a gente tem muito mais isso, essa afetividade, né? De chegar junto, de duvido eu encontrar alguém na rua que você não pegue a mão, que você não dê um abraço, que você, né, não tenha esse contato físico. E a gente precisa ter a certeza que isso vai passar. Isso não é eterno. Isso que eu estou passando em casa, o aperreio, o retiro espiritual doméstico comunitário, não vai ser eterno, mas a gente vai trazer algo bom disso. Né? Então, eu acho que o vírus ele está saculejando também a questão da gente se cuidar, se autoconhecer. Então, reflita, medite, ressignifique isso que a gente está fazendo. Né? Uma das coisas que eu estou fazendo muito é a questão de controlar a respiração. A gente precisa, né, controlar para controlar a ansiedade. Né? E o que foi colocado, se você estiver sentindo, não está sentindo bem, peça ajuda. Tem que pedir, peça ajuda. E se você perceber que alguém que você conhece está precisando de ajuda, ajude. Depressão não é frescura, depressão não é mimimi, né? Depressão precisa de acompanhamento e tratamento. Então, só sabe o que é depressão quem teve ou conhece alguém que tem. Então, a gente precisa julgar menos e acolher mais. Eu acho que esse momento é muito propício para a gente pensar nisso. Então, gratidão, a gente vai se encontrar mais presencialmente no futuro breve, e descontar todos os abraços que a gente deixou de dar nesse tempo. Pode ter certeza. Gratidão, professor Bruno. Eu agora vou passar a palavra para a nossa diretora aqui do Núcleo de Telesaúde, do Cineide. Oi, Bruno, boa tarde. Primeiro, eu gostaria de agradecer, né, imensamente a você por ter aceito, né, esse convite e por contribuir conosco nessa primeira web palestra, estreia aqui no nosso núcleo também. E agradecer a você e a doutor Gustavo, que está aqui nos apoiando, né, sempre e agora presencialmente, remotamente, de todos os meios. Né, pra gente, a gente está muito feliz, assim, os feedbacks que a gente já ouviu falar, já ouvi até no corredor, viu? Eu não estava aqui, porque infelizmente não deu mesmo, mas passaram os atos para mim, você está perdendo, devia estar assistindo. E eu realmente senti, porque o tema me interessa, eu conheço pessoas que têm depressão na minha própria família, já tive meus momentos de oscilação e eu sei que esse tema é muito importante para esse momento e todos nós estamos precisando desse apoio, né? Então, eu sou muito grata a você por ter aceito o nosso convite e, enfim, espero que podemos contar com você mais vezes, muito mais vezes. A joia, brigadão aí. E a todos que estão participando também, né? As pessoas que entraram, que prestigiaram esse momento, né? Eu acho que é um momento ímpar mesmo, da gente poder estar mais próximo das pessoas, mesmo estando distante, né? É. E aí a gente tem a tecnologia para nos aproximar. A joia, obrigada, viu, pela sua generosidade. Doutor Gustavo, o que eu quero agradecer, né, essa oportunidade da Telesaúde, né, da saúde,
e o doutor Bruno também, de poder ter o prazer de ouvi-lo, né? Já ouvi muito falar da brilhantismo, da gratidão e tudo. Mas como secretaria, né, como gerente estadual de saúde mental, colocar novamente à disposição, né? A gente aqui está realmente pedindo às pessoas, falem sobre o seu sofrimento, peçam ajuda sobre se você está sentindo que não está legal. Vence essa barreira, esse estigma, essa raiva que muitas vezes dá, esse medo da solidão, que muitas vezes domina todos nós, né? E principalmente, né, alimente a sua mente, a sua alma de coisas boas. Para cada notícia ruim que você tenha absorvido, para cada notícia que você escuta, que alguém comenta, tenta parar uns 5 minutinhos e alimentar sua alma, sua mente de coisas boas. Porque isso vai fazer a diferença, né? Cuidar do nosso EPI interno, ele é tão importante quanto o EPI externo, né? Para evitar. A coisa mais difícil que é essa da contaminação, que não é a destruição do corpo, e sim da mente e da alma das pessoas. Então, a Gerência Estadual de Saúde Mental está à disposição, fortalecendo, criando mais dispositivos, ampliando essa rede, não só rede psicossocial física, mas online também, para acolher as pessoas nesse momento, tá bom? Muito obrigado. Então, pessoal, agora a gente já está terminando. Chegamos no nosso horário previsto para finalização, pontualmente às 16 horas. E a gente espera vocês nas próximas web palestras, que estaremos divulgando as próximas agendas no nosso portal, o portal que eu coloquei aqui no chat, mas já está confirmada a próxima, na próxima terça-feira, né, sobre o pré-natal. E agradecer muito porque vocês estão aqui participando com a gente. Tem 30, no momento tem 30 pessoas participando, né, entre profissionais de saúde, estudantes da área de saúde, mas entraram 35, então a gente sabe que esse momento não é fácil para conciliar com uma web palestra e a correria de cuidar da casa, de cuidar do nosso trabalho, né, que o profissional de saúde neste momento é fundamental. A gente não parou em momento nenhum, ao contrário, a gente aumentou a nossa carga horária, né? Isso faz parte da nossa profissão. Mas é isso, assim, podem contar com a gente, muito obrigada, e recebam o nosso abraço aqui por meio da tecnologia. Nosso abraço virtual. Abraço virtual. Abraço.